Olá, meus amigos da Maceios 3 Imóveis. Hoje, com mais essa novidade aqui, nós estamos em Araruama, no bairro da Pontinha, muito próximo do centro, da lagoa e todo o comércio. Rua praticamente asfaltada, só um pedacinho de terra, para mostrar para vocês mais esta casa aqui, de 2 quartos em condomínio fechado, tá vendo? Então, segurança é o que não vai faltar aqui. Então deixa eu mostrar para vocês aqui primeiro lá de fora, como a gente sempre faz. Tem um pequeno espaçozinho aqui de quintal. Tá vendo? Bom quintal aqui, tá vendo? Tem um espaço aqui bom para você entrar com o carro, de repente fazer sua garagem aqui. Tem essa parte calçada aqui que de repente até você encosta seu carro aqui, dá para encostar. Área de serviço, já com previsão de máquina de lavar, tudo azulejadinho, tampadinha, com varalzinho ali embutido. Tem este banheiro aqui, ou um depósito, né? Como você queira usar. Só dá uma pinturinha aqui, fica top. Tá vendo a casa toda pintadinha, toda bem cuidada. As esquadrinhas em madeira, tudo funcionando, tudo perfeito. Tá vendo um bom espaço aqui. Dá também pra você fazer seu gourmet aqui atrás, ó. Se você quiser fazer. Tem bastante espaço. Essa varandinha aqui. Tá vendo? Não tem muro na frente. Se quiser fazer uma cerquinha aqui. Tá vendo? Tem uma cisterna ali. Olha. Telhado todo trabalhado direitinho. Tá vendo? Acabamento muito legal dessa casa. Muito legal mesmo. Tá vendo? É como eu te falei. Esquadrinha em madeira. Mas muito legal. Aqui é a porta social, né? Aqui nós temos a sala. Uma textura aqui. Tem um acabamento que vocês estão vendo pelo vídeo, que ela é frisada. Então, muito legal. Toda de sanca, tá vendo? Toda a volta. Toda. Os vidros são camelados para não ter visão externa. Mas olha aqui, que negócio maneiro, o acabamento. Muito legal. Aqui um quarto, o primeiro quarto, né? Um bom piso, piso carinho. Um bom tamanho. Muito legal. Vou te mostrar agora o outro quarto. Esse aqui é o primeiro, né? Esse sal daqui já está na sala. Segundo quarto, também num bom tamanho. Ah, não tem suíte, tá? É 2 quartos.
Banheiro. Olha que pia bonita. Fazer um fechamento aqui, um armáriozinho. Fica top. Tá vendo? Banheiro de bom tamanho. Falta um blindex aqui, né? Coloca um blindex, pronto. Olha, muito bem acabadinho. É uma casa confortável, não é uma casa grande, mas uma casa bem confortável, até porque economia geralmente os tamanhos são menores um pouco, mas a casa é muito legal. Olha o acabamento da cozinha. Uma boa bancada com bom granito, tá vendo? Cubo inox, uma boa torneira, muita tomada. Eu sofro isso na minha casa, porque minha casa não tem tanta tomada, é um perrengue. Tá vendo? Boa cozinha com rebaixo ali. Todo azulejado. E é bonito isso aqui reflete um dourado nessa faixa, né? Olha que bonito. Tá vendo? As portas tudo emboscado, não tem aparência de cupim, de água, de nada. Bom tamanho de cozinha. Para quem quer morar na cidade maior, né? Que Araruama é bem maior. Aqui a gente está praticamente a 50, 100 metros da lagoa, se for isso. O centro é aqui do lado, rapidinho. Tudo asfaltado. Você tem um trecho aqui de uns 50, 100 metros só de estrada de chão. Numa rua também sem muito movimento, não é a rua principal. Então, só quem chega aqui é porque está vindo para cá ou tem algum motivo de vir para cá. Entendeu? Também não é uma rua assim, muito aparente. Então, cara, é tranquilidade e serenidade total. Nós estamos trazendo mais essa oportunidade para vocês. Não é Iguaba Grande, é Araruama. Tá? Então, a gente sempre que tem alguma coisa assim, a gente vem atender, né? Também eu tenho, com certeza, tem inscrito e pessoas que também olham para cá. Então é isso, meus amigos. É sempre buscando a melhor oportunidade. Curta esse vídeo, comentem, compartilhe, inscreva-se no nosso canal, torne-se membro, meu amigo. Menos de 99. É cheio de vantagem. Torne-se membro. Tenho certeza que você vai gostar do nosso conteúdo. E é isso. É uma sexta de imóveis mais uma vez na rua, atrás da sua casa própria. Meus amigos, fiquem todos com Deus. Estou deixando vocês aqui em mais esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu gostei muito da casa e eu acho que vocês vão gostar também. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.